uma garota monstro? Candace, o que está dizendo? Nem faz sentido. É que eu acho que você é perfeita, Jeremy. Então não entendo por que quis fazer eu me sentir como se eu não fosse. Candace, você já devia me conhecer melhor. Olha, eu tenho que ir pra casa. Ai, como isso deu tão errado? Como é que podemos ser tão maus se agimos bem? Será que deixamos um deslize ir além? Por acaso as ameixas doces não foram só visões? Eu juro que achava que tínhamos sido tão bons. Eu sei que fez a lista com cuidado até demais. Mas por favor, pode olhar outra vez, porque acho que fomos legais. Todos, menos o Burford, porque ele tem aquela teoria de que no fim Papai Noel releva. Vai dar certo, vai ver. Onde a gente errou? Me diga, onde a gente errou?